Somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do Fair Trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos o One Stop Shop. Bem-vindos ao Intalks de Franchising, ao nosso novo encontro de franquias, discutir soluções, trazer gente boa aqui para conversar sobre um tema que tem interesse de muita gente, né? E hoje a gente está aqui com o nosso queridíssimo Lucas Moreira, fundador da Splashes Bebidas Urbanas. Muito bom dia, Lucas! Bom dia, Adriano! Obrigado aí pelo convite, cara. Tá me ouvindo? Tô te ouvindo bem. Legal. Obrigadão, agradeço demais o seu convite. Vamos lá, vamos bater um papo aí sobre franquia, que a gente conhece bem, né? Muito bom, muito bom. E eu vou aproveitar, pessoal, para pedir para vocês compartilharem, né, essa live, compartilha aí, clica no LinkedIn, compartilha para sua rede, no YouTube também. Live boa, sempre live que tem interação, aproveita, né, para divulgar, potencializar o seu networking, para nos provocar aqui durante esses 30 minutos, né, 30, 45, a gente vai aqui ter uma conversa bastante gostosa sobre franquias. Né? Lucas, bom, vamos conhecer um pouquinho, né, dessa sua trajetória fantástica. Você faz parte de uma nova geração de franqueadores, né? Vem acelerando aí na pandemia, abrindo unidade atrás de unidade. Conta um pouco do Lucas, da sua trajetória no franchising, como que
surgiu essa ideia de montar uma rede de franquias? Vamos lá, Adriano. Bom, cara, eu sou capixaba, né? Eu sou do Espírito Santo, eu vim para São Paulo em 2010, e logo no primeiro ano que eu estava em São Paulo, eu já entrei no mercado de franquias. E comecei trabalhando numa holding super conhecida aí, com várias marcas conhecidas no mercado de franquia. Entrei como gerente de expansão, depois fiz trabalhei numa consultoria de franquia que a gente conhece bem. E trabalhei em marcas também, que são as maiores aí de seu segmento, não só no Brasil, como também mundialmente. E a vontade de empreender, eu já havia empreendido no Espírito Santo, né? Eu já havia montado um negócio no Espírito Santo, e aí, de novo, né? A formiguinha ali beliscou de novo ali, a pulguinha de empreender, né? Mas foi no momento que nós estávamos grávidos. Eu e a Bruna, minha esposa, né, que toca comigo a Splash aqui, a gente estava grávida, ela estava grávida, e aí a gente optou ter mais qualidade de tempo, e aí nós resolvemos montar um negócio, né, e esse negócio não podia ser diferente e não ser no segmento de franquia, né? Então, desde o momento inicial ali, né, do planejamento, nós iríamos montar um negócio desde que fosse... tivesse oportunidade de escalar através de franquia. Então, o mundo de franquia entrou na minha vida em 2011, mais ou menos, 2010 para 2011, e até hoje aí eu sigo aí. A vantagem minha é que eu passei por vários... Eu fui consultor, eu fui gerente de expansão, depois eu atuei em marca própria, enfim, então eu consegui atender um pouquinho ali, entender, na verdade, né, cada ponto ali de uma franqueadora, que hoje eu consigo colocar dentro da minha própria franqueadora. Muito bom. E como é que foi, né, como é que surgiu essa ideia da Splash, esse conceito inovador, né, de coffee shops? Como é que surgiu isso, né? Como é que foi a primeira unidade, essa unidade piloto? Quais os desafios que você teve que enfrentar? Quais os tropeços? Né, e aproveitar também para quem está nos assistindo, que quer empreender, que tem um sonho, né? Tá aí o exemplo do Lucas, né? Que já, obviamente, ele construiu um conhecimento ao longo do tempo, como ele citou, passando por várias funções diferentes, vários desafios, e hoje ele está galgando, recolhendo esses frutos. Como é que foi a implantação dessa unidade piloto, né? E como surgiu a ideia do conceito da Splash? O conceito da Splash, ela surge para poder... atender, naquele momento nós tínhamos poucas marcas, hoje a gente até tem mais marcas parecido, né, com copo ali, esses copos branquinhos, hoje tem várias marcas com esse tipo de copo, mas naquela época, isso 3 anos atrás, né, nem tem tanto tempo assim, nós tínhamos poucas marcas, e quando a gente via o mercado de bebidas e cafés no Brasil, existe uma possibilidade, uma oportunidade muito grande de expansão. Quando a gente olha fora do país, a gente tem players aí que são líderes, né, do seu mercado. No Brasil também nós temos alguns líderes, mas quando a gente olha em número de loja, em número de operação, o Brasil deixa a desejar, né? Inclusive, a principal marca que nós temos mundialmente nesse segmento, no Brasil demorou muito tempo para poder escalar o seu negócio. Então, qual a oportunidade que eu vi? A oportunidade que eu vi ali era por que no Brasil, tamanho que nós somos, a gente não tem nenhuma marca aí com mais de 1.000 lojas, por exemplo. E aí foi onde nós desenhamos a Splash, entendendo o mercado brasileiro e entendendo também, né, buscando um pouco do conhecimento que eu tive com várias marcas de franquia, eu vi a oportunidade ali de desenhar esse modelo. Então, é um modelo que é prático, né? A gente não tem cozinha, a gente não tem coifa, a gente não tem gordura. É uma operação muito simples, muito prática. Hoje nós temos operação, por exemplo, de 23 metros quadrados. E é uma loja, tá? Não é um lugar que é só pegar o copo e sair andando na calçada, não. É uma loja com mesa, cadeira, som, ar-condicionado, enfim, de 23 metros quadrados. Então, é uma operação muito enxuta, onde a gente consegue atender aí todo o país. Porque nós temos um negócio, Adriano, que não é sazonal, né? A gente vende o ano inteiro, a gente tem bebidas quentes, geladas, temos parcerias com marcas multinacionais como Ovo Maltine, Kit Kat, Leite Moça, e isso atrai bastante o público de todas as regiões do país, né? Fora isso, temos salgados, temos doces também.
Então, ou seja, é um negócio completo, que não é sazonal, a gente vende o ano inteiro, o tempo inteiro, né, com produtos de extrema qualidade, que a gente consegue, por exemplo, ir para cidades menores. Hoje, grande parte, inclusive, das lojas da Splash estão inauguradas, né, e nós vamos inaugurar muitas ainda, em cidades do interior do país. Muito bom, muito bom. E qual que é o perfil, né, do seu franqueado? Quais as competências, as habilidades que um franqueado da Splash precisa ter para começar a empreender através desse modelo? Cara, o modelo é muito prático, né? Eu falo sempre que eu sou uma negação na cozinha, cara. Eu não faço absolutamente quase nada. E eu falo, bom, se eu que não faço nada, eu consigo entrar atrás do balcão da Splash, eu consigo fazer tudo, você não precisa ter muita experiência, não. Então, assim, ó, pela operação ser fácil, por exemplo, um salgado nosso, a gente tira do freezer ali, em questão de minutos, ele está pronto no forno, né? O doce, você tira do freezer, ele está praticamente pronto, você não precisa manusear quase nada. As bebidas, você faz ali em 3-4 etapas, você faz uma bebida, né? Tem todo um treinamento, é claro, tem todo um contexto ali em volta disso. Mas, cara, é muito fácil, é muito prático a operação. O que a gente pede sempre é que o franqueado ele tenha uma visão de gestão, né? A operação na barriga do balcão, ela é muito tranquila. Então, o que o cara precisa ter? Ele precisa analisar um todo, né? A região, o bairro, fazer divulgação, né? A divulgação para a Splash é muito importante, você divulgar, fazer o marketing na região, né? Porque é um produto que as pessoas elas comem ali, né, por impulso, né? Não é uma compra planejada. Então, a gente pede sempre que o franqueado esteja na loja, mas que ele tenha a visão estratégica do negócio, porque a operação em si, o dia a dia, ela é muito tranquila. Boa. Bom, a Bruna está te mandando bom dia aqui, está te cumprimentando, né? Tem a Marlene também, a Catarina. Façam perguntas, tá? Fiquem à vontade aqui para interagir com a gente, né? A conversa está muito boa. E aí, Lucas, eu queria já aproveitar o gancho. Então, você montou... Quando que foi que você montou a unidade piloto? Foi em 2018, em abril de 2018, bem no início de abril. Temos aí 3 anos e meio, então, a gente faz 4 anos em abril do ano que vem, e inauguramos a primeira loja no Paraíso, né? No bairro do Paraíso, quem é de São Paulo e quem visita São Paulo constantemente conhece, que é bem na entrada da Avenida Paulista, né? Então, a nossa loja fica estrategicamente, ela foi bem pensada, um lugar de fácil acesso para novos franqueados, para treinamento, enfim, e uma loja que tem uma visibilidade bem bacana. E aí, como que foi essa transição? Né? Então, olha só, pelo que eu entendi, você já montou um negócio pensando no modelo de crescimento através do franchise. Diferentemente de algumas operações que nascem, né, e posteriormente se decide que o modelo do franchise seria mais adequado para crescer, pelo seu conhecimento prévio do setor. Né? Isso facilitou muito essa construção, né? O negócio franqueadora, ele é diferente do negócio, né, Splash Bebidas Urbanas. E como é que foi para você montar essa nova empresa, essa empresa que vai gerir, né? E aí, como é que foi a escolha dos primeiros franqueados? Quem foram os primeiros? Né? Como é que você ajudou essa turma para performar da mesma forma que você conseguiu ter sucesso nessa primeira unidade? Então, a gente montou a primeira unidade, os nossos fornecedores já desde o início, né? E aí eu repito, como eu vim do mercado de franquias, tive contato com bastante fornecedor, todos os fornecedores que a gente homologava, né, naquele momento ali, ou seja, que eu colocava para dentro da minha loja, já eram fornecedores que atendiam outras redes, fornecedores que atendiam o Brasil inteiro praticamente. Então, desde a estaca zero ali, né, do planejamento ali, onde a Splash nem tinha sido inaugurada ainda, quando eu buscava um fornecedor de salgado, por exemplo, de doce, de base de bebida, enfim, eu já buscava um fornecedor para poder atender o Brasil inteiro. Então, assim, o desenho para a loja ficar pronta, ela foi mais fácil um pouquinho. E aí tocamos a loja, né, eu sempre falo dela, que a minha loja própria ali, que é a primeira, é a loja para a gente errar, né? É a loja que a gente tem que colocar ali, produtos que a rede ainda não tem, e é a loja para a gente errar.
Então, é lógico que eu erro desde o início e continuo errando para poder, de fato, não repassar isso para a rede. É, o primeiro franqueado, a gente respondendo, na verdade, os primeiros franqueados já aconteceram já quase no primeiro ano. É, e isso sem divulgar, isso que é o mais legal, né? Porque eu não divulguei a marca no primeiro ano como franquia. Porém, saíram algumas matérias de Splash, falando do conceito e tudo. E aí, cara, a internet hoje em dia, se você tiver um Instagram ali, já era, né? O cara vai achar, olha ali. E como o negócio foi desenhado para ser franquia, então o logo já foi pensado como franquia, tudo foi pensado como franquia. O cara entrava na minha loja e achava que era uma franquia americana. Já tive várias questões do cliente falar, nossa, é americano, chegou agora no Brasil? Não, é brasileiro. Então, assim, como o negócio já foi desenhado como franquia, as pessoas, quando entravam para consumir, elas já achavam que era uma rede que estava chegando no Brasil. Então, a gente tem uma facilidade na divulgação. E aí, sim, quando a gente divulga que nós estávamos expandindo, nós começamos a expansão através de São Paulo, primeiramente, depois abrimos para a região sudeste inteira, e esse ano, no início do ano, para a região sul, e aí depois a gente abriu para... Estamos agora, na verdade, né? Começando a sair um pouquinho da região sul e sudeste. Então, a primeira loja é a loja que a gente erra, é a loja que a gente realmente faz todos os testes, inclusive de novos fornecedores. Quantas unidades agora, Lucas? Já são quantas? É, amanhã a gente inaugura a 33ª, então são 33 lojas inauguradas. Até o final do ano, a gente deve fechar o ano com 44, 46 lojas inauguradas. A gente tem bastante inauguração até dezembro ainda, né? Tá corrido pra caramba esses últimos 3 meses do ano aí, porque o brasileiro deixa tudo pra última hora, né? Bom, eu quero aproveitar o Natal, então vamos inaugurar a loja. Então, enfim, a gente inaugurou bastante loja mês passado, esse mês também, e mês que vem o bicho vai pegar. E, então, são 44 lojas inauguradas até o final do ano praticamente, e ao todo, na verdade, quando a gente fala em assinatura de contrato, ou seja, franqueados dentro de casa já próximo para poder inaugurar, a gente está falando de quase 80 lojas esse mês. Então, a gente está falando de 80 franquias da Splash até o final desse mês. Olha, Lucas, parabéns para você, parabéns para a Bruna, né? Puxa, estou no franchising há bastante tempo também, estou acompanhando a sua trajetória já há muito tempo. Parabéns, vocês estão, né, desbravando num contexto que era extremamente desafiador. Empreender no Brasil, tem aquela velha frase, né, que não é para amadores. Então, olha... Parabéns, e a Splash ainda vai, né, vai crescer muito, tenho certeza, sendo capitaneada por vocês. Muito obrigado. Agora, franchising é transferência de know-how, né, continuamente, por mais que a complexidade do negócio seja mais simples, como você citou, a transferência de know-how ela é contínua. Né? Puxa, desde apoiar aquele franqueado menos, aquele candidato menos experiente, né, que se tornou franqueado, para achar o imóvel, até garantir que ele entregue na ponta o nível de serviço seguindo os padrões que a Splash exige, né? Quais as ferramentas que você utiliza para garantir esses padrões? E segunda pergunta, como que vocês estão olhando para a questão da cultura Splash, chegando, saindo, né, de um momento crucial nesse crescimento, que é saltar de quase 40 unidades para 80, né? Então, como é que você está se preparando para esse crescimento e conta um pouco como é que você garante esses padrões, né? Acho que são dois campos aí para a gente explorar um pouquinho. Tá. E aí, já aproveitando, só para você ter uma ideia de crescimento, né? Nós começamos o ano com o ano de 2021... com 8 operações funcionando, ou seja, 8 lojas inauguradas. Né? Nós tínhamos 8 operações funcionando e estamos finalizando o ano com 44, 45, 46 lojas, né? Mais ou menos. Então, ou seja, é um crescimento gigantesco, né? É outra estrutura. A gente começa o ano com uma Splash, a gente finaliza o ano com uma outra Splash. Né? E para o ano que vem é a mesma coisa, é dobrar de novo de tamanho. Na verdade, esse ano a gente mais do que dobrou, e provavelmente o próximo ano a gente vai mais do que dobrar também. A expectativa é dobrar de tamanho, mas eu imagino que consigamos aí atingir até números maiores. A transferência de know-how ela é contínua, né? Ela é o tempo inteiro, né? A gente lança várias campanhas durante o ano. A gente tem campanha de Natal, campanha de Páscoa, campanha de verão, enfim.
E cada produto que a gente lança, a gente tem que transferir know-how, né? A gente tem que transferir treinamento, tem que transferir como o cara vai vender isso na ponta, né? Então, assim, aqui na Splash a gente trabalha desde a procura do ponto, né? Desde a procura do ponto comercial, a gente já trabalha junto com o franqueado e depois a gente vai junto com o franqueado também no treinamento, na execução do negócio dele. Então, a gente, por exemplo, na inauguração, vai uma equipe nossa na inauguração para poder inaugurar junto com o franqueado. Depois tem um acompanhamento junto com a consultoria de campo. E esse trabalho da consultoria de campo é diário, né? São todos os dias ali o franqueado está conversando com a nossa equipe internamente. Então, é o grande desafio da franqueadora, quanto mais você cresce rápido, né? O desafio é você ter uma loja, ter duas, ter três, ter quatro e oito, como eu comecei o ano, e ter quase 50 até o final do ano, né? A gente está falando de uma estrutura que antes era nível São Paulo, agora é nível... Hoje nós temos lojas inauguradas em todos os estados já do sul e sudeste do país, né? Então, assim, aí a gente está falando de locomoção, logística, né? Um monte de coisa que acaba saindo aqui da Splash. Então, essa transferência de know-how o tempo inteiro, né? O franqueado, ele depende muito da Splash, ele, na verdade, da franqueadora, né? Ele espera muito, o anseio dele é gigantesco perante a franqueadora. Então, esse é um trabalho que a gente tem aí continuamente. Muito bom, muito bom. Lucas, ainda explorando um pouco desse momento, né, dessa nova geração de franqueadores que estão surgindo, o que, na sua opinião, mudou? Né? Considerando que hoje existe uma abundância de informação à disposição dos franqueados, hoje ele consegue, de fato, você vai levar seu filho para o pediatra já com o diagnóstico, né? Hoje em dia é mais ou menos assim. O que mudou em relação a essa gestão 2.0, 3.0? Tem várias nomenclaturas para isso. Você traz os franqueados para discutir soluções, novos produtos? Como é que você está atuando hoje frente a esse momento que a gente vive? Cara, a gente acabou de... Pelo número de lojas, né, que nós tínhamos até então, a gente acaba de criar um conselho de franqueados, né, onde, através desse conselho, nós vamos conseguir ficar mais próximo ainda do franqueado. A gente ouve bastante o franqueado, né? Quando fala assim, até o título nosso aqui, a nova geração de franquias, né? A gente, quando começou a expansão da marca, eu pensei primeiro ficar mais próximo, São Paulo, Sudeste, como já falei. Então, assim, por quê? E por que não expandir para o Brasil inteiro, como tem várias marcas que fazem isso? E, assim, não tem nada de errado, é muito mais a questão de estratégia mesmo. Eu prefiro ficar mais próximo do franqueado, eu prefiro fazer uma expansão ali a nível espiral, onde eu fico mais próximo do franqueado e, na medida que a gente vai crescendo, automaticamente a gente vai ampliando para novas regiões. Então, esse cuidado, né, de não só vender franquia por vender franquia, esse nunca foi o intuito nosso. O intuito nosso, de fato, é criar cultura, né? Inclusive, puxando um ponto que você falou anteriormente, esqueci de falar, a cultura da marca, né? A cultura do nosso modelo de negócio. E você abrir, por exemplo, uma loja no Acre, outra em Fortaleza, outra no Rio Grande do Sul e no Sudeste, falando de Brasil, é muito grande, né? É um país muito grande, é muito diferente, inclusive culturalmente, né? Às vezes algum produto vai vender bem em determinada região e em outra região não vai vender, enfim. Então, essa proximidade com o franqueado é muito importante para a gente entender, né, como que está saindo na ponta, né? Porque o franqueado está lá no dia a dia, né? Ele está na cara do gol ali junto ao cliente. Então, ele sabe mais do que eu, inclusive, o anseio do cliente. Então, esse contato próximo, acredito demais, e é por isso que a gente começou a fazer expansão a nível espiral, ainda estamos, né, para poder exatamente atender a expectativa do franqueado e do cliente, principalmente. Boa, boa. E aí, diante dessa evolução também do mercado de delivery, né, que vem crescendo também, as lojas estão atuando no modelo de multicanalidade, né? O conceito do omnichannel, online, offline. Como é que você se preparou? Já nasceu praticamente dentro dessa nova realidade, né? E como é que o delivery atua hoje? Como é que você consegue desenvolver isso na Splash? Nós já tínhamos o delivery antes da pandemia, né? Porque o delivery, ele bombou
no meio da pandemia, no meio do lockdown do ano passado, e depois ele perpetuou, né? Hoje todo mundo acostumou. Eu lembro muito bem quando eu falava de delivery antes da pandemia, todo mundo, nossa, eu nunca fiz um pedido no delivery. Hoje em dia é muito difícil achar uma pessoa que nunca fez um pedido por delivery, né? Por aplicativo, na verdade, né? Porque delivery sempre existiu, pizza, hambúrguer e tudo mais, mas por aplicativo. Nós já tínhamos, Adriano, o delivery na rede, né? Se você perguntar, todos os franqueados tinham delivery? Não. Aí veio a pandemia, automaticamente todos aderiram o delivery. A minha loja, por exemplo, e as lojas de rua, não fecharam nenhum dia durante a pandemia. Nós continuamos funcionando, mesmo com lockdown, através do delivery. Então, e detalhe, né, com produtos que a gente vendia de 7h30 da manhã até 8 horas, 9 horas da noite, vendendo o tempo inteiro, né? Inclusive, alguns franqueados de outras redes, como pizzaria, por exemplo, ou só de almoço, enfim, me procuravam depois, falando, cara, eu tenho uma cozinha lá, eu tenho uma estrutura de delivery, só que eu não vendo de manhã e eu não vendo à tarde, né? E aonde exatamente que você vende? Você consegue vender o tempo inteiro. E eles procurando a Splash para poder incrementar ali o resultado do negócio dele. Então, o delivery ele já acontecia na Splash antes, e, enfim, não só para a Splash, mas para todas as marcas, o delivery ele veio de uma forma muito forte aí para todas as lojas. Hoje, todas as lojas da Splash trabalham através do delivery, a gente tem uma parceria através do iFood, e algumas regiões ali a gente acaba analisando caso a caso, né? Hoje o WhatsApp também funciona muito bem, quando é cidade do interior, enfim. Então, esse tipo de trabalho do delivery, ele perpetuou muito bem. E a Splash, como já trabalhava, a gente acabou saindo um pouquinho na frente de marcas que estavam começando no delivery. E quanto que representa hoje, Lucas, o delivery para vocês? Está em média 30, 40%. Poxa! Faturamento. Aí depende da loja, né? Depende de onde você está e tudo, mas a minha loja mesmo aqui em São Paulo tem mês que bate até mais. Puxa vida, muito bom, muito bom. Lucas, agora, dentro dessa. Olhando para a sua trajetória meteórica, assim, a gente está começando a invadir aí o almoço da turma, o café, para quem está, né, próximo aí da Splash aí da Paulista, vai lá, toma um café, toma um frappé, né? Dá uma dica aí, Lucas, para quem. Ou no delivery, né? Ou no delivery, inclusive. Ou no delivery, né? já aproveita, né? Já para degustar, tem várias bebidas especiais. De fato, assim, o café é muito gostoso. Até o ambiente é muito gostoso, ir lá, bater papo, conhecer alguém. E, obviamente, para quem quer trabalhar, né? Vai lá, coloca o seu notebook, pede um café e toca lá. Agora, o que eu queria ouvir agora do Lucas, aqui nesses momentos finais, quem que te inspirou, né? Quem é o grande inspirador do Lucas? E quem foi fundamental, assim, em algum momento que você puxa... Se você já em algum momento pensou em desistir, jogar a toalha, e chegou alguém lá e falou, não, vamos que vai dar certo. Quem que estava sempre ali, né, puxando esse empreendedor, essa centelha aí que tem dentro de você como empreendedor? Cara, sem dúvida nenhuma é a Bruna, né? A Bruna, eu acho que é mútuo isso, né? Um ajuda o outro no momento que não está mais para baixo, levanta e vice-versa. Eu acho que você fez duas perguntas e uma. Quem inspirou, eu estava pensando na pessoa. Quando você começou a falar a pessoa que te leva para cima em momentos difíceis, de fato é a Bruna, né? E a pessoa que realmente está comigo o tempo inteiro, a Bruna é minha esposa, né? Fundou junto comigo a Splash, né? Só poder explicar. E sem dúvida nenhuma, a pessoa que inspira o tempo inteiro aqui é a Bruna, né? A gente tem um trabalho bem legal juntos, onde a gente consegue, cada um com a suas fortalezas ali, né, até mesmo dificuldades, um ajudando o outro. Mas, assim, quando a gente começa a Splash, um cara que, assim, me ajudou demais, até porque eu fiz um curso com ele, e depois acabei tendo um vínculo um pouco mais próximo. Momentos finais aqui, bora. Opa. Tá me ouvindo? Tivemos um problema técnico aí, o Adriano já está voltando, pode continuar com a sua resposta aí, ô Lucas. Tá, beleza. Então, assim, o cara que realmente me inspirou e me inspira até hoje, e diante do curso que eu fiz com ele, tive a proximidade depois com ele também, foi o Abílio Diniz.
O Abílio, eu fiz um curso com ele na FGV, e depois a Bruna fez também. E ali, cara, ali foi fundamental para a gente tomar a iniciativa de poder montar a Splash, né, de poder realmente mudar de vida. Muita gente busca estabilidade, né, e nós estávamos ali estáveis, apesar que a estabilidade acaba não existindo tanto, mas nós estávamos estáveis ali, eu, Adriano voltou aí, não sei se você ouviu eu falando, Adriano. Eu perdi, cortou aqui na hora, na pergunta, você falou mais uma pessoa aqui, aí eu perdi, se puder retomar. Tá, beleza, eu falei já aqui, continuei falando, tá? A pessoa que me inspirou de fato no início da Splash foi o Abílio Diniz, porque eu fiz um curso com ele, depois tivemos a proximidade, eu fiz o curso, depois a Bruna fez o curso também, e ele foi fundamental para falar, cara, vai lá, muda de vida aí, busca o seu sonho, seja feliz 360 graus, né? O curso dele é Liderança 360 graus, mas eu mudei o liderança, coloquei feliz, seja feliz 360 graus. Porque não adianta nada, você está bem ali profissionalmente, a Bruna estava grávida na época, né? E a gente queria viver mais tempo com a nossa filha, né? Que ia nascer, que é a Helena. E aí a gente mudou toda a nossa carreira, tinha acabado de assumir uma responsabilidade, na verdade eu tinha tido uma promoção, tinha menos de um ano numa empresa que eu trabalhava antes, quer dizer, peço para sair, para poder empreender com a esposa grávida e a Bruna ali como gestora também na empresa que eu trabalhava. Então foi fundamental ali, e o Abílio até hoje me inspira muito, né, a forma que ele lida com tudo isso, e o bacana é que eu aprendo, inclusive, com os erros que ele teve no passado, que ele passa para a gente hoje, então é muito importante ouvi-lo sempre. Tá aí, Lucas Moreira, muito bom. Eu vou gravar essa frase aqui, ó, seja feliz 360 graus. Então, Lucas, te agradeço, a gente tá chegando no final aqui do nosso bate-papo. Eu queria que você, né, trouxesse suas considerações finais, né, dicas para quem quer empreender, dicas para quem quer abrir uma franquia, para quem já tem operações próprias e quer abrir uma franqueadora. Enfim, fique à vontade para descer suas considerações finais e vamos em frente. Legal. Cara, é o seguinte, nós escrevemos um livro, eu e a Bruna, no meio da pandemia do ano passado, né, do lockdown do ano passado, em 7 madrugadas. As meninas iam dormir, hoje nós temos duas filhas, né, elas iam dormir de madrugada, a gente ia para frente do computador para poder escrever o livro. Esse livro, o nome dele é Pra Cima, então é só entrar no livropracima.com.br, que você consegue baixar gratuitamente, ou então na Amazon.com você consegue comprar o livro. Esse livro, a gente mostra a nossa trajetória, a nossa história. Porque naquele momento de lockdown ali, estava todo mundo desesperado, inclusive a gente, mas nós já tínhamos ficado desesperado algumas vezes, né, que nós empreendemos. Inclusive um ano antes da pandemia. Então a gente queria mostrar, através desse livro a gente mostra que o fundo do poço tem molas, né, que tem como sair dali, e que tem outras alternativas. Então, a alternativa que nós buscamos foi o livro, para a gente poder apresentar ao público aí, né, aos leitores, a nossa história, que de fato pode ser a história de qualquer um. Eu acredito que muita gente vai conseguir enxergar em algum momento ali a história dele. Então, leia o livro. Mas assim, não desista, né? Faça acontecer, arrisca bastante. Tem uma palavra que eu usava que era acredite, né? E eu cortei ela do meu vocabulário e agora eu considero arrisque, né? Arriscar e não acreditar. Acreditar, beleza, é importante, mas acreditar sentado no sofá não vai adiantar nada. Você tem que arriscar, você tem que tirar ali a bunda do sofá e arriscar no meio do mercado, enfim. Como eu arrisquei, né? Pedi para sair do emprego, montei meu negócio, não foi fácil, não é fácil, é muito difícil, tem tudo para você desistir, mas cada dia que passa ali que você vai vendo as coisas acontecendo é muito gratificante. Então, uma palavra que eu posso deixar aqui é arrisque, né? E seja feliz 360 graus, que é isso que importa. Não adianta nada você estar bem como executivo, se matando e não aproveitando, por exemplo, levar sua filha para a escola ou até mesmo aproveitando as datas comemorativas com a família e vice-versa, né? Não adianta também viver o tempo todo com a família ali e não ter a vida profissional tranquila. Então, enfim, ser feliz 360 graus, inclusive com os amigos, né? Muito bom, Lucas. Ficou com gostinho de quero mais aí, né? Para quem
a quem nos acompanhou, agradeço a audiência de mais um Talks. A gente chegou, esse é o nono, como eu disse no começo dessa live. A gente vai terminar o ano aí, já aproveito para criar aqui um suspense. O próximo também vai ser de alto nível, né? Lucas está sempre convidado aqui para a gente discutir franchising, discutir inovação. No nosso próximo papo, tenho certeza que você já vai estar com 200, 300 unidades, né? Foi bem legal, né, conhecer um pouco mais da sua trajetória. Tá aí, pessoal, mais um empreendedor inspirador. E eu agradeço até o nosso próximo franchising, Intox Franchising. Guarda aí a data, provavelmente vai ser no dia 10 ou 12 de dezembro, mas a gente divulga, tá bom? Um abraço. Quem quiser seguir a Splash, cara, só rapidinho. Quem quiser falar da Splash, é bebasplash.com.br ou o Instagram é bebasplash. Então, quem quiser conhecer um pouquinho mais também da franquia aí, só entrar no site ou até no Instagram, que você consegue ver tudo. E quem está aqui no Rio, né? Eu estou no Spaces aqui de Ipanema. Né? Quem está aqui no Rio, você comentou antes do nosso papo da inauguração que acontece amanhã, onde que vai ser? Bem lembrado. Na verdade, hoje à noite acontece a inauguração do shopping, Parque Shopping Jacarepaguá. Hoje à noite é uma cerimônia que vai ter da inauguração do shopping. E amanhã é para o público. Então a Splash está lá também, a gente inaugura amanhã para o público a Splash em Jacarepaguá e amanhã em Presidente Prudente também. Então a gente inaugura duas lojas no mesmo dia amanhã. Maravilha. Bom, mais uma vez, obrigado pela audiência. Obrigado, Lucas. Volte sempre. Um abraço a todos.